Meu querido aluno, fala minha querida aluna, tudo bem? Como é que vocês estão? Professor Nilton Matos, seja muito bem-vindo, 19 horas e 5 minutos, tivemos aí aproximadamente 5 minutinhos de vinheta. Seja muito bem-vinda, Micaela. Você que já deu boa noite aqui no chat. Hoje nossa aula está sendo ao vivo, mesmo assim, se você for assisti-la. Em outro horário, bom dia, boa tarde, não importa o horário que você venha assisti-la. Aula hoje de conhecimentos para o IBGE. Inclusive, é uma repetição da aula que você veria na última sexta-feira, porque houve um probleminha técnico no meio da aula e algumas informações acabaram sendo deixadas de lado, né? Boa noite, Rosinaldo. Boa noite, Verônica Lisboa. Então, a gente vai fazer uma aulinha aqui. Sobre o histórico do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, certo? Uma introdução, não se preocupe, certo? Eu estou aqui para interagir com vocês e isso vai fazer com que a aula flua muito mais rapidamente, muito mais prazerosamente, ok? Mas, de antemão, é sempre bom perguntar, né? Você está me escutando bem e, caso não esteja escutando tão bem, Confira se não é o volume do seu computador. E se você está me vendo bem. Caso esteja vendo um homem feio, gordo, com a língua presa, pode ter certeza que é essa a imagem que eu transmito para você mesmo. Portanto, está tudo ok com a tela do seu computador. Beleza, Vanessa? Seja muito bem-vinda. Você, meu querido, que concurseiro, está aqui nesta noite de segunda-feira. Já estou perdendo aqui, ó. A minha noção de tempo, a minha noção de espaço, pela quantidade de aulas que eu venho dando e pela quantidade de concursos que vem papocando aí, né? Pipocando aí no Brasil inteiro, beleza? Então vamos começar um breve histórico da instituição, a instituição é essa que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, né? E a história desse instituto, ela começa no período imperial, de antemão. Eu já quero lembrar que a história do Brasil, que a história do Brasil é constituída por três períodos. O período colonial, o período imperial e o período republicano, ok? Portanto, a história do IBGE passa por dois dos três períodos da história do Brasil, beleza? Se inicia no período imperial e passa, veja bem, por todas, todas as fases da República. Todas as fases da República. República da Espada, República Oligárquica, era Vargas, República Populista, certo, ditadura civil-militar, Nova República, todas as fases da República tem um pouquinho da história do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, beleza? Newton. Então, durante o período imperial, certo? Durante o período Imperial, devido à necessidade do governo, governo esse que você vai ver que está nas mãos de um dos dois dons Pedros, né? Está nas mãos do Dom Pedro, está nas mãos do Dom Pedro II, certo? Obter dados estatísticos para melhor conhecer o país, criou-se em 1871, chama a atenção para essa informação. O ano é 1871, durante o período imperial, e eu falei que o governo estava nas mãos de Dom Pedro II. Portanto, meu querido e minha querida, certo? O IBGE tem a sua gênese ligada ao segundo reinado, mas especificamente falando. O segundo reinado vai do ano de 1840 do ano de 1840 até 1889. Esse segundo reinado é dividido em três fases, certo? Uma fase que nós chamamos de consolidação, o auge do segundo reinado e a crise do segundo reinado e a crise do segundo reinado. Essa crise para muitos se dá entre 1970 1900 não, né, Nilton? Pelo amor de Deus. Aí você me faz vergonha. 1870 e 1889. Portanto, o IBGE foi criado no cenário aqui inicial da crise do segundo reinado. Beleza? No cenário inicial da crise do segundo reinado. É bom até eu te falar que o governo brasileiro já tem essa necessidade, essa vontade, certo, de conhecer um pouco mais o país já tem um certo tempo. Por quê? Porque em 1851, em 1851, certo, o governo brasileiro expediu dois decretos que tinham a seguinte finalidade. Finalidade número 1, um, decreto 797, estabelecia o censo geral do Império Brasileiro. E decreto 798, a tentativa de tornar oficial, necessário, o registro de nascimento e o registro de óbito, a certidão de nascimento e o atestado de óbito. Diga-se de passagem, em 1851, já se falava de um censo no Brasil, beleza? Porém, você vai ver que isso não foi muito bem visto. Em 1851, por mais que você tenha um decreto que pede a realização de um censo no Brasil, esse decreto ele não surtirá efeito prático e o censo não ocorrerá. Sabe por que, que o censo não vai ocorrer? Deixa eu te dar aqui uma curiosidade para você ter noção. Sabe por que, que o censo não vai ocorrer? Deixa eu apagar isso aqui, certo? Para sempre deixar o um mínimo de poluição visual aí no seu slide, certo? Newton, por que, que não vai ocorrer? Eu mesmo falei para você que o censo, ele seria oriundo de um decreto do ano de 1851, beleza? Então, em 1851, um dos decretos pede um recenseamento do Brasil, um censo, na verdade, do Brasil. Concorda comigo? Newton, em 1850, eu tenho uma lei chamada Lei Eusébio de Queiroz, certo? Que vai, por fim... Ao tráfico de escravos vindo da África. Não é que se venha a abolir a escravidão. A abolição da escravidão se dá em 13 de maio de 88, que é uma das pedradas finais nisso, que é o segundo reinado. Porém, em 1850, eu tenho uma lei chamada Eusébio de Queiroz, e ela proíbe o tráfico de escravos que vem da África para o Brasil, que é o chamado tráfico transatlântico de escravos. Portanto. Em 1851, a população ainda está muito desconfiada de qual seria a finalidade desse censo. Portanto, em 1851, a população acreditava que esse censo serviria nada mais, nada menos do que para escravizar a população mais pobre. Se queria saber a quantidade de pessoas, quantas já tinham morrido, quantas tinham nascido, para poderem ser escravizadas. E se voltou, né, se lutou contra a realização. Desse censo. É por isso que o primeiro censo só vai ocorrer em 1872 com a coordenação da DGE, que é a Diretoria Geral de Estatística. Newton, então, quer dizer que já era um desejo antigo do governo brasileiro, a realização de um censo no império? Sim. A primeira tentativa foi por volta de 1851, não surtiu resultado. Inclusive, tem uma revolta muito conhecida em Alagoas, chamada Revolta do Ronco da Abelha, ou Revolta dos Marimbondos, contra esses decretos, um dos quais pediu um censo no Brasil. Porém, você vai ver que em 1871, eu considero que as raízes do IBGE, está aí no ano de 1871, vai ser criado o DGE, que é a Diretoria Geral de Estatística. DGE. Diga-se de passagem, a finalidade é o censo, e esse censo será feito no Brasil em 1871. 72. Nilton, quem é que comandava esse DGE? Quem comandava o DGE era o ministro e secretário de Estado, ministro e secretário de Estado dos Negócios do Império, certo? Então, Newton quer dizer que o imperador realmente levava a sério esse negócio de censo? Ele queria levar, né? Lembrando que o imperador Dom Pedro II é considerado um homem das ciências, um homem da razão, mas que tinha lá suas tendências absolutistas ao governar o Brasil. Beleza? Então, Newton, se você apagar tudo, eu fico com a informação de que em 1871, durante o período imperial brasileiro, mais precisamente durante o segundo reinado, é criada a Diretoria Geral de Estatísticas, exatamente. Newton, e o que é que aconteceria no ano seguinte? No ano seguinte, o primeiro recenseamento do Brasil, ele seria feito. Newton, que ano seguinte? O ano seguinte a 1871. Então, o primeiro ano, do, o primeiro recenseamento do Brasil se dá em 1872. Então, te dei algumas boas informações. DGE, primeiro órgão oficial de estatística criado pelo Império. O ano é 1871, segundo reinado, certo? Primeiro censo do Brasil, 1872 e dois, tranquilo com relação a isso, porém você vai ver que a república será instaurada e essa república instaurada vai mudar os rumos da estatística do Brasil. Com a instalação da república Newton. Quando é que essa república será instaurada? Quando é que essa república será instalada? A instalação da república ou proclamação da república no Brasil vai ocorrer no ano de 1889. No ano de 1889. Se você for um bom aluno de história, gostava de data e fato, 15 de novembro de 1889. Até hoje você celebra como feriado da proclamação da República. Beleza? O novo governo reorganizou o DGE. Então, vem para cá, Newton, por favor. A Diretoria Geral de Estatística vai ser o quê? Reorganizada. Newton, quando? Aí por volta do início do período republicano por volta do início do período republicano. Essa reorganização das atividades do DGE vai dar à diretoria geral de estatística novas funções que são ligadas, inclusive, àqueles anseios do ano de 1851. Por quê? Porque as suas atividades vão ser implantar em... Ai, meu Deus, meu irmão! Tem vezes que quase que não sai o que eu quero dizer para você. As atividades serão ampliadas e, para o DGE, vai ter a responsabilidade de implantar o registro civil tanto de nascimento, quanto de casamento, quanto de óbitos. Registro civil de nascimento, casamento e óbito está ligada à ampliação das atividades. Da Diretoria Geral de Estatísticas durante o início do período republicano, período republicano esse que se inicia em 1889. Então, a Gênese, o tataravô, a pedra filosofal do IBGE, é o DGE, Diretoria Geral de Estatísticas. Diretoria Geral de Estatísticas. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Noto que está tendo uma oscilação aí. Uma hora a gente fica com 10 pessoas, outra com 13, outra com 16 pessoas. Me diga aí se você tem alguma dúvida com relação à primeira parte dessa nossa aula, o DGL ainda existe, embora você vai ver que o DGL vai acabar tendo as suas atividades encerradas, certo? Ao longo do período republicano brasileiro ao longo do período republicano brasileiro, OK? Newton, como é que é a vida desse DGE no início da República? Falo já, primeiro eu quero saber se a Micaelo Rosinaldo, a Verônica a Vanessa ou quem mais que vem, quem mais que vem a comentar nessa aula, tem alguma dúvida, alguma coisa que eu posso esclarecer enquanto o pessoal coloca as dúvidas aqui, a gente vai para mais um ponto da nossa aula. Este órgão nacional de estatística Realizou de 1889 até 1931. Na verdade, na verdade, eu acho que a cartilha do IBGE, que é de onde eu tirei esse material, deveria ter pego aqui do ano de 1889 até o ano de 1930. Newton, por quê? Porque aí nós teríamos um período chamado de República Oligárquica bem definido. Essa República Oligárquica, inclusive, vai ser chamada por muitos. De República Velha, mas principalmente depois de 1930. Esse aqui é o primeiro período republicano da história do Brasil. República Velha e República Oligar, ou República Oligárquica. Então, durante esse período aqui, certo? Esse período que vai de 1889 até o início da década de 30, três recenseamentos gerais foram feitos no Brasil. 1890, o ano após a proclamação da República, lembrando que nós tivemos recenseamentos anteriores, como é o caso de 1872. Aí nós tivemos o de 1900, né? Você pode notar 10 anos depois, porém, o próximo recenseamento desse período só 20 anos depois, em 1920. Detalhe: estatística é um instrumento muito utilizado porque por quem se mantém no poder. Então eu tenho aqui um recenseamento no ano de 1890, um recenseamento no ano de 1900 e um recenseamento no ano de 1920, somado aí ao recenseamento feito no Império no ano de 1872, que inclusive foi o primeiro, ah Newton, mas eu quero saber quando é que foi o primeiro recenseamento feito na República Oligárquica, o primeiro recenseamento. Foi feito no ano de 1890. Então pessoal tem que ter um cuidado todo especial já que a cartilha do IBGE ela começa com um breve histórico da instituição é importante que você saiba como as informações que ali estão contidas elas podem ser cobradas com outras roupagens. Então posso te perguntar qual foi o ano do primeiro censo no Brasil? 1872. Posso te perguntar qual é o primeiro órgão estatístico oficial do Império Brasileiro, o DGE 1871. Posso te perguntar como se dá a relação do DGE com o novo governo, que é o governo republicano, uma ampliação das suas funções com o registro de nascimento, casamento e óbito. Eu posso te perguntar quantos censos foram realizados três censos, 1890, 1900 e 1920, e eu posso te perguntar qual vai ser o desfecho do DGE durante a Era Vargas, coisa que você vai ver já já a partir dos anos de 1930, porque se inicia um outro período que é o governo Vargas, beleza? Vamos lá, Vanessa, estou começando a assistir agora, vamos ver se no recolher da aula eu vou ter dúvida. Beleza, Vanessa, qualquer coisa estou por aqui. Micaela, nenhuma dúvida, obrigado aí pelo elogio a respeito da explicação. E Verônica, se essa aula vai ficar gravada, geralmente fica, e eu espero que eu não esteja falando rápido demais, porque na verdade, eu só quero que você tenha contato com mais informações, beleza? Mas se quiser, eu faço um resumo, um resumo muito breve aí para você. Nilton, como assim? Simples, né? Vamos lá. Primeiro órgão oficial de estatística do Brasil foi criado em que período? Período imperial, Mas, precisamente durante o segundo reinado, né? E qual era a finalidade? Obter dados para melhor conhecer o país, beleza? Essa era a finalidade. Nilton, qual foi o ano em que ele foi criado? 1871. Nilton era o nome Diretoria Geral de Estatística. A quem estava subordinado? Tem aí para você tranquilamente Diretoria, certo? Ministro e Secretário de Estado do Negócio do Império. Nilton, primeiro recenseamento foi feito no Brasil no ano seguinte, ao ano de 1871. Portanto 1872. Newton, com a instalação da República, certo? O que foi que aconteceu com o DGE? Teve suas atividades ampliadas, inclusive implantando o registro civil de nascimento, casamento e óbito, beleza? Newton, com os primeiros anos da República, quantos recenseamentos foram feitos? Três, entre 1889 e 1931. 1890, o primeiro recenseamento do período republicano, 1910 anos depois, 1920, 20 anos depois. Certo, Newton? Em 1930, o que é que vai acontecer com o DGE? Em 1930, o DGE é extinto, mas essa extinção vai durar pouco tempo, beleza? Você vai entender por quê. Newton, mas ele é extinto e quer dizer que o Brasil ele fica sem nenhum serviço aí ligado a estatística, eu não falei isso. Mas eu não falei isso de jeito nenhum. Newton, mas por quê? Porque você vai ver que aquilo que era efetivamente realizado pelo DGE vai ser repartido, certo? Não vai ter mais um órgão só para isso, vai ser repartido entre vários ministérios do governo de Getúlio Vargas. E quando é, Newton, que Getúlio Vargas entrou na nossa história? Vem aqui comigo, por favor. Quando é que Getúlio Vargas entrou na nossa história? Obrigado, Rosinaldo, e pelo elogio à explicação. Entre 1930 e o ano de 1934, entre 1930 e o ano de. Ô oh, rapaz, Niltim, você está com dificuldade de escrever, né? Entre 1930 e 1934, nós temos a chamada Era Vargas. Nós temos a chamada Era Vargas, inclusive, meu querido minha querida, certo? Vargas chega ao poder para passar um tempinho, passa logo de cara 15 anos. E essa Era Vargas é dividida em três períodos: é dividida em governo provisório, governo constitucional e um outro período chamado de Estado Novo. Beleza? Governo provisório vai de 30 a 34. Governo constitucional de 34 a 37. E o Estado novo de 37 a 45. Eu não sei por que, que eu coloquei de 30 a 34 aqui, meu Deus. É de 30 a 45. Realmente foi ato falho. De 1930 a 1945. 30 a 34, governo provisório. 34 a 37, governo constitucional. 37 a 45, Estado novo. Portanto, com a chegada de Vargas ao poder, o DGL vai acabar sendo extinto. Ele é extinto aí no ano de 1930, mas você vai ver que o DGL vai ser reformulado em 1934 com a nova roupagem, com a nova nomenclatura. Em 1930, com a chegada de Vargas ao poder, as funções do DGS são repartidas entre os ministérios desse governo Vargas, certo? Desse governo Vargas. Em 1910 não houve censo não, certo? Nós temos censo em 1890, 1900 e 1920. Beleza, inclusive vou até aqui grifar para você, certo? Grifar para você. Eu tenho censo em 1890, certo? Censo em 1890, censo em 1900, censo em 1920 em 1920, né? Inclusive, inclusive, certo, não foi realizado levantamento nem em 1880, nem em 1910, nem em 1930, só para você ter uma noção. Então, desses primeiros anos aí de 1900 até 1930, não temos senso nem 1910, nem 1930. E dentro do contexto ali do governo brasileiro, não temos censo em 1880. Então, é 7290, 1900, 1920. Tranquilo com relação a isso? Perfeito. Então, vamos caminhar aqui na nossa explicação. Vamos caminhar aqui na nossa explicação. Rosimeire, deu para entender? Não teve senso nem em 1880. Não teve senso nem em 1910. Não teve censo aí, também em 1930. Não teve censo nem em 1880, nem em 1910, nem em 1930. Tivemos censo em 1890, tivemos censo em 1900, tivemos censo em 1920. E o primeiro censo da história do Brasil foi em 1872. Nesse momento, a gente está falando que a Diretoria Geral de Estatística está extinta. Ela foi extinta quando Newton, pelo amor de Deus, no ano de 1930, que é o início da Era Vargas, mais precisamente durante o governo provisório. Porém, porém, esse DGE ele vai ser reformulado, repaginado, vai voltar, inclusive, com a nova nomenclatura. Ainda em 1934, ainda durante o governo provisório, ainda durante o governo provisório. Beleza? Vamos continuar. Mário Augusto Teixeira de Freitas, um pensador atuante no Ministério da Educação, certo? Observou as necessidades, de, a necessidade de um órgão capacidade, ou seja, ele era um árduo defensor de algo que tivesse as funções que no passado foram concentradas na Diretoria Geral de Estatística. Então, quem é que vai reaviver a chama de um órgão centralizado cuidando dos dados do país? O Mário Augusto Teixeira de Freitas, né? Nome imponente, nome de gente rica. Mário Augusto Teixeira de Freitas, pensador atuante no Ministério da Educação, a época. A época Observou a necessidade de se voltar com as funções de um órgão centralizado do campo da estatística, beleza? Então, Newton quer dizer que aquilo que estava sendo realizado de maneira dispersa, descentralizada, por vários ministérios, teria que ser reunificado. Teria que ser reunificado. E é por isso que em 1934. Durante o governo provisório, você vai ver isso já já, de Getúlio Dornelles Vargas, nós temos a criação do INE, do INI, o Instituto Nacional de Estatística. Então, estamos construindo a linha do tempo do IBGE. Começou com o DGE. E agora está em INE, Diretoria Geral de Estatística e Instituto Nacional de Estatística, beleza? Decreto 24.609, do ano de 1934, mais precisamente 6 de julho de 1934. Cria o Instituto Nacional de Estatística, dia 6 de julho de 1934, beleza? Então o DGE tinha sido criado lá no segundo reinado, foi extinto em 1930 e agora nós temos um outro órgão. Não posso dizer que substitui o DGE, mas eu posso dizer que vai ter funções bastante similares e que vai ter sim uma relação muito próxima, porque ambos os órgãos centralizaram os assuntos ligados à estatística no Brasil. E isso eu não tenho como negar. Então, salve essa informação. Salve the information. Getúlio Vargas, 1934, INE, volte, certo? Dom Pedro II, 1871, DGE, certo? Aham, uhum, aham, uhum, aham, uhum. certo? Em 1889, negócios ampliados, em 1930, extinção, em 1934, Getúlio recria o órgão e esse órgão é o INI, Instituto Nacional de Estatística. Mais uma vez eu pergunto e espero que você responda a alguma dúvida até então. Alguma coisa que você não tenha entendido, algum problema que você queira compartilhar comigo. Eu sou Niltinho Matos, trago a pessoa amada. Em apenas três dias basta você ter dinheiro, ser bonito ou bonita e levar essa pessoa tanto para viajar quanto para jantar, em lugares chiques. Eu faço milagre, meu querido. Mas o milagre maior foi Getúlio que fez, quando, pelo decreto 24.609. De 6 de julho de 1934. Newton, você falou que o ano de 1934 ele marca uma transição. A transição do governo provisório para o governo constitucional da Era Vargas. Nesse período ainda era governo provisório? Era, porque o governo constitucional se inauguraria 10 anos depois, com a promulgação da Constituição de 34. Aqui ainda não tínhamos essa Constituição, por isso ainda estamos. Dentro do governo provisório. Dentro do governo provisório, ok? Eu tenho vontade de estar o tempo todo rememorizando com você. DGE, Império e Primeiro Período Republicano. Certo, o DGE é extinto em 1930, de 30 a 34 não temos o órgão centralizador das estatísticas do Brasil. As funções do DGE foram absorvidas por vários ministérios. Em 1934, dia 6 de julho de 34, por meio de decreto o 24609, Getúlio Vargas criou o Instituto Nacional de Estatística, que é o órgão que agora vai atuar durante o seu Governo em Getúlio precisa muito de estatística, porque Getúlio tem uma seríssima veia ditatorial e informação é poder, pode ter certeza disso. Tranquilo? Continuando, volta, bebê. Continuando, continuando. O INE era uma entidade de natureza federativa, tendo por fim, mediante a progressiva articulação e cooperação das três ordens administrativas. Da organização política da República, bem como da iniciativa primada, privada, promover e executar ou orientar, tecnicamente, em regime racionalizado, o levantamento de todas as estatísticas nacionais. Então, Newton quer dizer: apaga tudo, que o Instituto Nacional de Estatística era responsável pelo levantamento de todas as estatísticas do Brasil. Perfeito. Newton ele foi criado quando em 6 de julho de 1934. Agora cuidado, né? Eu posso dizer eu Newton chego para vocês, rapaz, tô aqui me sentindo tão gordinho, a camisa chega a tá estar estourando. Eu acho que eu vou começar um regime. Hoje, dia 9 de outubro, eu digo para você que vou começar um regime. Só que eu posso começar meu regime só no dia 25 de dezembro. Já pensou? 24 de dezembro. na de Natal? Porque você passa o ano todo dia comendo e quer fazer regime nas festas, né? 24 de dezembro começa um regime. Pois é. O INE foi criado em 1934 pelo decreto 24.609. Porém, você vai ver que ele só é instalado efetivamente em 29 de maio de 1936. Aqui eu digo o quê? Bem aqui eu digo o quê? Olha, eu quero começar um regime. Aí chega 24 de dezembro, eu digo: "Não, pois eu vou começar esse regime agora". Olha o tempo que se passou. Concorda comigo, meu querido? E detalhe, viu? Estava ligado ao Ministério das Relações Exteriores, né? Estava sob a presidência do então Ministro das Relações e exteriores, então tem uma relação com esse ministério. O José Carlos de Macedo Soares foi o primeiro presidente do Instituto Nacional de Estatística. Certo? Agora detalhe, detalhe. Ainda no ano de 1936, é importante que você saiba disso, ainda no ano de 1936, o Instituto Nacional de Estatística passa a ser chamado de Conselho Nacional de Estatística. Então, Nilton, faço um resumo breve. Faço. Primeiro é o DGE, 1871, certo? Primeiro é o DGE, 1871. Em 1889, tem suas atividades ampliadas. Então, pelo amor de Deus, para com essa vacilada de achar que o DGE foi extinto no início do período republicano. Em 1889, ele teve uma ampliação de suas funções e passou também a ser responsável pelos registros de nascimento, casamento e óbito. Ok? Ele vai ser extinto mesmo em 1930, segunda etapa do período republicano. E a extinção se dá somente durante o governo provisório. Inclusive no próprio governo provisório, ele volta né, a existir. Só que não mais com o nome DGE, agora com o nome INI. INI certo? Instituto Nacional de Estatística, 6 de julho de 1984, decreto 24609. Ok? Só que ele só vai ser concretizado em 1936, mais precisamente, como tem para você, dia 29 de maio. Só que ainda em 1936, esse órgão vai ter o um nome alterado para Conselho Nacional de Estatística. Ok? Então, DGE, aí todo o histórico do DGE, aí INE. Aí o é criado em 1934, mas é efetivamente, certo, é, é implantado em 1936, aí logo em seguida já vira CNE, Conselho Nacional de Estatística, e até agora nada de IBGE. Né? Em Hilton eu quero fazer concurso, é para o IBGE. Então, graças a Deus que você quer fazer concurso para o IBGE, vai dar muito certo. Você vai ser concursado, vai me chamar para o seu churrasco, porque eu quero é beber as custas dos meus alunos. Beleza? Nilton tranquilo, então vamos lá. Como consta na resolução número 18, olha que legal, certo? Do Conselho Nacional de Estatística CNE, falava-se da necessidade de organização do Conselho Brasileiro de e Geografia. Conselho Brasileiro de Geografia. Como órgão central de um sistema coordenador das instituições geográficas nacionais. Então, eu tenho CNE, Conselho Nacional de Estatística, mas falava da necessidade de organização de um outro órgão: o Conselho Brasileiro de Geografia, CBG como órgão central de um sistema coordenador das instituições geográficas nacionais, certo? Então, Nilton, vamos ver se eu entendi. O ano, o ano, era ali 1936, certo? Nós tínhamos um Conselho Nacional de Estatística. Aí o Conselho Nacional de Estatística diz na sua resolução 18, rapaz... Seria interessante né, ter um órgão só para cuidar certo, dos assuntos ligados à geografia do Brasil, que inclusive né, ampliaria até mesmo as atividades do Instituto Nacional de Estatística e do Conselho Nacional de Estatística. Beleza? Instituto Nacional de Estatística teve seu nome mudado para Conselho Nacional de Estatística. Aí o Conselho Nacional de Estatística, o CNE, vai e pensa assim. Tivesse um Conselho Nacional de Geografia, né? Quem sabe, né? A gente não cria um Conselho Nacional de Geografia? Newton, quando é que isso foi dito? Na resolução de número 18 do Conselho Nacional de Estatística. Ah, se a gente tivesse um CBG. Ah, se a gente tivesse. Isso era quando. 1936, depois vamos passar para 37. 1937, decreto 1527, de 24 de março, criava o Conselho Brasileiro de Geografia. Agora você notou uma coisa, você notou uma coisa, certo? Você notou que nós temos um Conselho Nacional de Estatística e um Conselho Brasileiro de Geografia, você notou isso aí? Geografia e Estatística, você notou isso aí? Geografia e Estatística, deu para anotar? Então vem aqui comigo. integrando -o ao CNE, então eu tenho o um Conselho Nacional de Estatística, e como parte integrante, inclusive como um dos órgãos coordenadores, eu tenho o um Conselho Brasileiro de Geo Grafia, certo? Mesma presidência, com procedimentos e práticas administrativas semelhantes do órgão de estatística, né? Na resolução agora de número 31, lembra que a do CBG, é a de número 18, do Conselho Nacional de Estatística, CNE, estava instituída a expansão do Instituto de Estatística Brasileiro, com os serviços de estatística e geografia, trabalhando em mútua cooperação, sugerindo ainda um novo nome para o instituto. Então, sob os auspícios do CNE, certo? Era necessário expandir os trabalhos do Instituto de estatística brasileiro. Queria trabalhar junto, junto, certo, com o Instituto de Geografia. Eita, Newton. E ainda vai sugerir um novo nome para esse instituto. Esse instituto aí de geografia, nesse instituto de estatística brasileiro. Beleza? Newton. E qual vai ser o nome? Tá, vamos ver se você entendeu aqui, Ivan. Só para ter uma noção. Vem para cá. Já tinha sido criado pela Resolução 18 o Conselho Brasileiro de Geografia. Você concorda comigo? Concorda comigo? Aí eu tenho a Resolução de número 31, certo? Deixa eu até ajeitar isso aqui direitinho. Resolução de número 31. Do CNE, certo? Que queria a expansão do Instituto de Estatística Brasileiro, certo? Newton. Em que ele teria tanto os serviços de estatística quanto de geografia, ou seja se unificaria aqui, ó, o que é feito aqui e o que é feito aqui e se propôs, eu vou até botar em outra cor, e se propôs um novo nome. Newton, que novo nome é esse? Não sei se eu conte, ok? Fábio Céu, tem alguma dúvida? Porque agora há pouco você não teve dúvida. Rosemeire como é que você está ainda? Está por aí? Rosinaldo, tá tranquilo? Tá perfeito? DGE, INE, CNE, CBG, Instituto de Estatística Brasileiro. Agora a gente vai juntar tudo isso aí que a gente já falou e vai aparecer um novo nome. Ok, Vanessa? Está tudo bem, minha filha? Está tudo tranquilo aí? Verônica, algum problema? Não está conseguindo assistir a aula, não? Porque se você estiver assistindo e ainda assistir de novo, eu espero que fique gravada. Micaela, tá tudo ok? Cadê vocês estão vivos? Porque agora deveria ser um momento importante da nossa aula, né? Porque a gente vai falar aqui do nome que esses serviços juntos darão ao órgão, né? Que é o Instituto de Estatística Brasileiro, né? que é esse Instituto de Estatística Brasileiro. Vanessa até agora está tudo bem, Micaela está tudo bem, Rosemeire está tranquila, essa carinha sorridente quer dizer que está tranquilo, né, Rosemeire? Então vamos lá, que rufem os tambores, né? Volta, Vou botar aqui o um amarelinho. A nova denominação do Instituto de Estatística, Instituto de Estatística Brasileiro, esse era o nome, né? Chegaria seis meses após essa resolução de número 31, certo? Essa resolução de número 31, certo? Por intermédio do decreto-lei número 218, aí ó, em 1938, durante o Estado Novo do governo Vargas, durante o Estado Novo do governo Vargas, é que o novo nome vai ser criado. Então, estava criado o IBGE com as letrinhas que você conhece hoje. Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Instituto, Bra... opa, bebezinho. Oh, estava ficando tão bonitinho. Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Certo? Nilton como assim? Uma ampliação das atividades do Instituto de Estatística Brasileiro, que agora trabalharia tanto com estatística quanto com geografia, porque a geografia ficava com o um Conselho Nacional de Geografia, certo? Com o Conselho Brasileiro de Geografia, o CBG. Agora, essas atividades estão todas concentradas no Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Obrigado, Verônica, pelo elogio à aula. Beleza? Então, vamos lá, Newton, apaga tudo aqui. Decreto-Lei, decreto-Lei número 218. De 1938, dá uma nova denominação ao Instituto de Estatística Brasileiro. Inclusive, denominação essa que acentua muito bem a ampliação das atividades que agora não estavam mais restritas à estatística. Extrapolavam também para o campo da geografia. Então, a partir desse decreto-lei, é criado o Instituto Brasileiro. De Geografia e Estatística. E é a pergunta que não quer calar. É o primeiro órgão centralizador das estatísticas brasileiras? Não. Tivemos o DGE. É o segundo órgão centralizador? Não. Tivemos o INE, Instituto Nacional de Estatística, criado em 1934. Mas em 1936, quando foi consolidado, virou CNE, Conselho Nacional de Estatística, virou o nosso CNE. Conselho Nacional de Estatística e dentro desse Conselho Nacional de Estatística foi criado o Conselho Nacional de Geografia e você tem o Instituto de Estatística Brasileiro. A Resolução número 31 ela vai ampliar as funções do Instituto de Estatística Brasileiro para trabalhar também com geografia e fornece uma nova denominação, denominação é essa que dará origem ao IBGE. Em 1938. Tranquilo, Newton. Eu sei que você já tentou resumir e eu sei que a cartilha do IBGE aí também data do ano de 2018, 2018. Por isso os quase 80 anos do IBGE, né? Só que se o IBGE é de 38, 38, né? Então a gente está falando aí de um órgão. Que tá completando aí seus 85 anos, concorda comigo? 80 mais 30, 80, 12, nada? Mais tempo, vem aqui comigo. Vamos lá. 1.938 mais 80. Olha aonde eu cheguei. 8, 8, 9, 10, 11, certo? 18, aqui, né? 18, aí 2018 ele completou... 80 anos, estamos em 2023, é. Realmente está completando aí seus 85 anos. Realmente está completando aí seus 85 anos. 85 anos em 2023. Eita pau, já tem um tempinho, né? É, Newton, nem acredito. Já tem um tempinho aí. Que o IBGE existe. Eu tenho aqui um resuminho aí para você a respeito do IBGE, né? A respeito do IBGE. Nilton, depois coloque o resumo na tela aqui para mim. Coloco, se não tivesse certo, se não tivesse travado, se não tivesse travado aqui, só um instantinho. Pronto, consegui. Entre 1936, pessoal, e 1967, entre 1936, travou aqui o YouTube, eu não estou conseguindo falar com vocês. Eu acho. Pronto, eu Ai, Rosimeira, eu vi agora. Certo? A tua pergunta foi por que em 1910 não houve senso, né? Podia te dar várias, várias respostas, mas o Brasil estava envolto em uma certa crise no ano de 1910, viu? Só para você ter uma noção, só para você ter uma noção, por volta de 1909 nós tivemos uma campanha que foi considerada assim é, é bastante complicada. Entre o Hermes da Fonseca e o Rui Barbosa, que foi a campanha civilista de 1909. Em 1910, o governo está muito mais centrado na política do salvacionismo, na tentativa de acabar com as oligarquias que não apoiaram a chegada de Hermes da Fonseca ao poder. Certo? Beleza? Espero ter respondido aí, ajudado na resposta. Então a estatística foi meio que colocado de lado, ok? Então, vamos aqui corrigir, né? Bem aqui, nos quase 85 anos de existência do IBGE. Aliás, vamos ver aqui, né? 26 de janeiro de 1938. Não, nos quase já 86 anos. É, né? o IBGE já tem 85. Vamos lá. Entre 1936 e 1967, um instituto que viria a se chamar IBGE, Esteve vinculado diretamente à presença da República. E os servidores eram regidos pela legislação do funcionarismo público. Ok? Newton, deixa eu só aparecer aqui para você. Inclusive, deixa eu só abrir aqui um negocinho que é o meu WhatsApp Web. Meu WhatsApp pronto, está abrindo aqui. Certo, então, Newton. Entre 1936. Opa, tudo aqui eu sabia que tinha 200 mil mensagens. Tá chegando. Pronto. Pronto. Baixar aqui. Pronto. Apareci para você. Pronto, tô aqui, Certo? O Instituto viria a se chamar esteve vinculado diretamente à Presidência da República. E os servidores eram regidos pela legislação do funcionarismo público. Mas peraí, ainda, Niltinho. Espera ainda. Aqui, ó. Antes mesmo já chamavam de IBGE, certo? Antes mesmo já chamavam de BGE. Ah, não. De 36 a 60, Que viria a se chamar de IBGE. Então, antes mesmo de se chamar de IBGE já estava vinculado diretamente à Presidência da República. E os servidores eram regidos pela legislação do funcionalismo público. Entre 67 e 90, com a criação da Fundação IBGE, pelo Decreto 161, a galera passou a ser regida pela CLT. Então, entre... Oh, boa informação! Entre 36 e 67, mesmo antes de ser chamado de IBGE... Era pela legislação própria dos funcionários públicos, né? Entre 1967 e 1990, os contratos foram regidos pela CLT. E o IBGE, ele saía da aba direta da presidência da República para estar subordinado a um ministério. Aí, com, ao longo do tempo, o um ministério ligado ao planejamento, à fazenda ou à economia planejamento, fazenda ou a economia. Beleza? Com relação a isso, quando foi promulgada a lei número 5878 de 73, que dispõe sobre a fundação Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o instituto estava sujeito à supervisão do Ministro de Estado do Planejamento e Coordenação Geral. A partir de 1990, já com a Constituição de 88, o IBGE e todos os funcionários passaram a ser regidos pela lei 8112 90. Certo? Encontrava-se vinculado então o denominado Ministério de Economia, Fazenda e Planejamento. OK? Ministério da Economia, Fazenda e Planejamento. Newton, e em 1993, certo? O IBGE passou a fazer parte do plano de carreiras para a área da ciência e tecnologia da administração federal direta das autarquias das fundações federais, certo? Ainda sob o regime, regime jurídico único e vinculado ao Ministério do Planejamento. E para encerrar, a partir de 2006, certo? Instituiu o plano de cargos e carreiras do IBGE, compostos por cargos regidos pelo RJU, sendo o IBGE um órgão do Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão. Isso em 2006, né? Aí você tem que observar como é que está a dança dos ministérios, até o dia aí da sua prova. Beleza? Breve histórico do IBGE. Espero que você tenha gostado, efetivamente falando. A gente vai encerrando nossa aula por aqui. Um grande beijo no coração, caso você queira me seguir. Esse aqui é o meu Instagram, arroba Beijo no coração, até a próxima, valeu!